gurizada? Ah, já muda o caminhão com a frentezinha no lugar. Você tá doido, filho. Só falta lavar agora. Ficou esse paralama quebrado do cão aqui. Que desgrama, velho. Mas agora fazer o quê? Pneu do carro todo sujo. Pneu murcho ali, cara, sem parar em cima. Você tá doido. Meu poeirão. Você tá doido, filho. Tem que fazer, né? Muitos vão falar, ah, tá levando só uma amostrinha da carga. Cadê o resto da carga, não sei o quê, porque geralmente abacaxi na carreta dá um carradão, né? Só que o que eu vou dizer? Eu prefiro acertar uma carga de bitruque dessa aí e acertar um valor bom do que carregar uma carga de carreta quase no mesmo valor e o dobro do peso, né? Tipo, eu tô com 20 mil quilos. Com 20 mil quilos aí e o fretezinho deu 14 mil pra Curitiba. Então, digamos assim, se me oferecido uma carga de bitruque pra Porto Alegre por 14,5. Pra Porto Alegre, andar 800 km a mais quase, pelo mesmo valor no caso. Então, ó, tô indo pra Curitiba, uma carguinha de bitruque, levezinho, pelo preço de Porto Alegre, no caso, que eles pagam. Então, vale mais a pena, né? Às vezes o cara indo uma carguinha assim, do que o cara indo uma carga ou de bitruque pra Porto Alegre ou de carreta, mesmo assim. A de carreta, é mal. A de carreta, se não me engano, eles estavam pagando 18 mil pra Porto Alegre. Então, pra ir com 30 mil quilos, 30 e poucos mil quilos de abacaxi, você tá doido. Vem mais uma carradinha dessa aí, né? E ficou top a carrada, né? Você tá doido. Parece batata. Você não tá doido? Parei pra dar uns conferes. Minha carga já tá querendo abrir. Imagina se fosse uma carga grande, né? Tu é doido. Vou soltar essas cordas aqui do X aqui e vou amarrar de novo. Porque senão vai entortar tudo e eu não tô afim de me estressar. Tem uma paradinha aqui agora porque tava pegando paralama no chão ali. Tinha escapado. Aí parei aqui, fui olhar ali atrás. E tu vê lá no posto lá atrás, tava de boa. Aqui já quis entortar. Ó. Pouquinha coisa, mas isso aqui vai indo, vai indo, vai indo. Quando vem, entorta tudo. Aí já deu o que tinha que dar. Você tá doido. É melhor apertar aqui agora. Se manchar esse X aqui. Se manchar as retas ali, vou apertar pra não dar B.O., né? Ditado aqui, leve, tá? Fadiga. Eu não quero ter que botar cinta na beira da estrada com a carga caindo. Você tá doido. Desligar o caminhão. Botar um somzinho. Tá autorando. Você tá doido, filho. Esse carro aí. Parada pra dar uma abastecidinha aqui, né? Diesel barato aqui, R$5,59. O S10. Lá pra baixo é R$5,70, R$5,69, R$5,75. Aproveitei pra encher os tanques aqui. Pra arrochar, né? Só faltou o pretinho aqui, que tô sem. Meu cabo. Paia, paia. Paiarada. Será que é só murcha? Ele não nem instalou, não, né? Não sei se vazando ventil, sei lá. Ah, tá no galo. Apertei as cordas lá, não abriu mais a carga. Tomara que nem abra mais. Não lascou-se. Ai, ai, ai. Um calorão dentro dessa gabina que ai. E entra um poeirão dentro desse caminhão que não tá escrito, cara. Poeirão que entra dentro. Eu não dou conta de limpar. Não dou mesmo. Você
Você tá doido, Cícero. Não tem base esse aí. Serra todo ali. Calibrar o pneu aqui e arrochar. Você tá doido? Você tá doido, gurizada? Minha mãe, ó, perdizinho, passando e tadinho. Só o ouro. Se lá no avô aqui na Rio Bahia. Você tá doido? Antes eu lavei o caminhão, só saí do posto, andei 1 quilômetro e começou a chover. Não, olha, não dá pra gritar. É, agora tá dando sol, ó. E o caminhão todo sujo. Você tá doido. Cada uma aqui, olha, duas, dois. Mano, eu sabia que aquela peça lá ia me atrapalhar lá. Botando água no radiador, ela tava saindo. Doido. Começou os perrengues nossos de cada dia. Estourou uma emenda da mangueira ali, ó. Bitola 8, eu não tenho essa emenda. Que loucura, né? E aqui no posto não tem nada também. Olha. Até comer um hamburgão gelado aqui pra dar um ar na cabeça. Ver o que eu vou ter que fazer pra passar uma emenda em algum lugar aqui pra uma mangueira que não uso. Mangueira que não use pra tirar a emenda pra colocar ali. Porque a única emenda que eu tenho aqui é 6. E a 6 não dá certo. Oh Deus. O que é que eu botei na alicate, será? Tchau, obrigado. Depois eu volto. Sunrise lasts forever, and it's all